O sequestro de um general e outros militares no mês passado pelas Farc foi o suficiente para colocar em risco as negociações de paz entre o governo da Colômbia e os guerrilheiros. As conversas, que começaram há dois anos em Havana, chegaram a ser suspensas. Mas os militares foram libertados e a crise é superada. Nesta quarta-feira, a guerrilha das Farc e o governo da Colômbia retomaram as negociações. Empezamos hoje... Começamos hoje um novo ciclo de conversas. Desta maneira é necessário que deixemos para trás os acontecimentos que geraram as dificuldades e causaram a interrupção dos diálogos de paz que geraram as dificuldades que o país conhece. As duas delegações acertaram-se reunir até 17 de dezembro em um ciclo mais breve que o habitual para discutir a desescalada do conflito. Depois do recesso de fim de ano, os dois lados vão retomar as conversas em janeiro do ano que vem.